Pode começar. Vou tacar fogo nesse balão e vou descer pro bailão com a peita do Mengão, que é mídia. Várias chucas dando condição, eu não tô sozinho não, eu tô com o mano Zigão da Brasília. E tu sabe bem como é o ritmo, sequência da braba foi nós que lançou. Chama as amiguinha que vai dar caô, dá caô. Joga, me provoca, que eu te salvo forte. Imagina que cê é videozinho pra TikTok. Joga, me provoca, que eu te salvo forte. Imagina que cê é videozinho pra TikTok. Joga, me provoca, que eu te salvo forte. Imagina que cê é videozinho pra TikTok. Joga, me provoca, que eu te salvo forte. Imagina que cê é videozinho pra TikTok. Vou tacar fogo nesse balão e vou descer pro bailão com a peita do Mengão, que é mídia. Várias chucas dando condição, eu não tô sozinho não, eu tô com o mano Zigão da Brasília. E tu sabe bem como é o ritmo, sequência da braba foi nós que lançou. Chama as amiguinha que vai dar caô. Joga, me provoca, que eu te salvo forte. Imagina que cê é videozinho pra TikTok. Joga, me provoca, que eu te salvo forte. Imagina que cê é videozinho pra TikTok. Joga, me provoca, que eu te salvo forte. Imagina que cê é videozinho pra TikTok. Joga, me provoca, que eu te salvo forte. Imagina que cê é videozinho pra TikTok. TikTok.